Nesse vídeo eu quero falar com você sobre multidestinos. O que é isso? Onde eles vivem? No que se alimenta? Bem Globo Repórter, né? Não, mas vamos lá. Bem-vindo ao nosso canal, eu sou Tássila Lima. E eu quero trazer para vocês agora um pouco do que seria, como é que eu poderia chamar? Digamos que o dicionário do viajante, né? Na verdade, existem algumas possibilidades nesse universo de viagem e a gente quer trazer também essas informações para você. Começa se inscrevendo aqui no canal, deixando seu like aqui no nosso vídeo, tá bom? E eu vou explicar para vocês agora nesse vídeo o que é passagem aérea multidestinos, como funciona, quais são as nossas possibilidades dentro disso, em que é vantajoso, no que não pode ser. Basicamente, uma passagem aérea multidestinos é uma passagem aérea para mais duas. Com mais de duas cidades, porque via de regra uma passagem aérea conecta duas cidades, a de origem e a de destino. Então a passagem aérea, o bilhete multidestinos, ele é aquele que vai ter mais de duas cidades, sejam mais de duas cidades de origem e mais de duas cidades de destino, digamos assim. É um tipo de bilhete que também pode ser chamado de multitrechos. Trocando em miúdos, trazendo um exemplo prático, por exemplo, digamos que a gente vá do Brasil de Fortaleza para Paris, e aí eu tenho o bilhete de passagem aérea padrão, qual é? Eu comprar ida e volta Brasil, Paris, e a volta Paris, Brasil, certo? Esse é o bilhete padrão, mas existe uma possibilidade, digamos que na mesma viagem eu pretenda conhecer outras cidades, então eu posso comprar um bilhete multidestinos, um bilhete multitrechos. Que seria isso? Eu poderia ir daqui do Brasil para Paris e digamos que de Paris eu vá para Madrid e aí o meu bilhete de volta ele é de Madrid, Brasil. Então essa passagem seria Paris, Brasil, Paris, Madrid, Brasil. Então ela tem destinos e origens diferentes. Isso é uma possibilidade de bilhetes multidestinos, multitrechos. Resumindo e simplificando ainda mais, então essa modalidade seria o meu voo de ida seria do Brasil para o meu primeiro destino, mas o meu voo de retorno seria do meu último destino da viagem para o Brasil. Ficou claro? Eu espero que sim, que a minha intenção é simplificar e não complicar, que às vezes eu falo demais. Entendeu? Você pode dizer assim, tá bom, eu entendi, mas o que eu quero saber de fato é se compensa. Compensa mais do que comprar o bilhete de ida e volta da mesma cidade, né? O mesmo trecho. E o que vai te responder, o que vai servir para embasar a tua decisão nesse sentido é muita pesquisa. Você precisa pesquisar e comparar, porque via de regra compensa. Mas compensa como? Deixa a gente explicar. Acontece sim de ser uma passagem mais cara. Só que pensa comigo, se a gente vai, vou usar o exemplo que eu já falei, eu só cito Paris, mas é porque Paris é meu xodó, né? Amo de paixão. E aí o que acontece? Via de regra, se você compra bilhete de ida e volta Brasil-Paris, voltando de Paris para o Brasil, e aí de lá você vai conhecer outras cidades, outras capitais europeias, você vai ter, quando chegar no seu último destino da viagem, você vai ter que necessariamente retornar a Paris para de lá pegar o voo de volta para o Brasil, certo? Isso tem um gasto em termos de custo de passagem, que você vai ter que retornar para a cidade onde você originou a viagem, e tem um gasto de tempo, uma perda de tempo aí preciosa em quem está lidando às vezes com um roteiro mais apertado, certo? Então, assim, por que que pode compensar comprar o bilhete multidestinos? Porque não necessariamente é mais barato, mas você ganha em questão de tempo. E se você for botar na balança, até em questões financeiras pode compensar, já que também tem um gasto com a passagem interna aí no percurso, né? Então, é uma coisa que só pesquisando você vai ter essa resposta na prática. Agora, existe uma outra possibilidade. Qual é? Digamos que na mesma viagem, vamos continuar falando de Paris, a gente vai para Paris, Madrid e Roma. Digamos. E aí, eu poderia comprar indo e voltando, indo por Paris. Então, eu vou do Brasil para Paris. E eu volto, compro a passagem de volta de Roma para o Brasil, que é o meu último destino, certo? Da viagem. Ok, isso aí é o multidestinos que a gente já falou aqui. Mas eu posso fazer na mesma compra, escolher comprar a passagem de ida e de volta do Brasil para Paris. É uma passagem de Paris para Madrid, duas passagens. De Madrid para Roma, três passagens. E de Roma para o Brasil. Então eu comprei quatro trechos, uma viagem multitrechos, na mesma compra e na mesma companhia aérea. Compensa? Mais uma vez, o que vai te responder, o que vai embasar a tua decisão, tem que ser
pesquisa, abra várias janelas no computador, saia pesquisando, conferindo, comparando, porque só a pesquisa, porque cada caso é um caso, só a pesquisa vai te responder. Existem os prós e os contras dessa questão. Qual é uma grande vantagem de fazer essa compra, a compra de todos os trechos na mesma passagem? É que, geralmente, nos voos internacionais, você compra a passagem com uma determinada franquia de bagagem. Então, se você comprou a passagem internacional de saída do Brasil e de retorno para o Brasil com uma franquia de bagagem despachada, mas na mesma compra você comprou todos os trechos internos com a mesma operadora, a mesma franquia de bagagem da tua viagem internacional vai servir para os trechos internos, o que é muito bom. A desvantagem que eu posso citar nessa opção é porque, geralmente, as compras de passagens para voos internacionais são em sites de grandes companhias, porque as companhias low cost, as companhias de baixo custo que circulam dentro da Europa, por exemplo, elas não fazem voos internacionais para fora do continente, por exemplo. Você não tem como comprar uma passagem pela EasyJet do Brasil para Paris, do Brasil para Madrid, não existe. Então, o que acontece é que os voos internos dentro da Europa, por essas grandes companhias, são mais caros do que os voos low cost, das companhias low cost. Então, assim, pode compensar com relação à questão da bagagem, pode compensar porque as grandes companhias, algumas delas oferecem a possibilidade de parcelamento, mas na prática, em questões financeiras, se você pesquisar, você pode encontrar os trechos internos mais barato nessas companhias low cost. Ok, uma outra questão que a gente pode pontuar aqui é: mais uma vantagem de comprar todos os trechos juntos é você não estar se preocupando em ter trechos, em vincular os voos, em combinar os horários, é uma preocupação a menos. Mas aquela coisa, se a sua opção às vezes é fazer caber no bolso, ou enfim, o que vai definir, o que vai te embasar para resolver isso, para escolher isso, é a tua pesquisa, é o teu perfil de viagem, é o que você está procurando para o momento. Agora, algo que eu quero te dizer para evitar definitivamente é esse tipo de multidestinos. Digamos que você está pesquisando a sua passagem lá para Paris, só fala em Paris, não tem jeito. Mas você encontrou uma super promoção indo para Amsterdã. E aí você diz assim, eu vou comprar essa para Amsterdã, porque está muito mais barato, compensa. Então eu vou para Amsterdã, o meu objetivo não é turistar em Amsterdã, eu não vou sair do aeroporto, eu vou comprar outro voo no dia que eu chegar, assim, né? Para que no dia que eu chegue, algumas horas depois, eu já embarque para Paris. Não faça isso, porque às vezes o barato sai caro, né? A menos que você já pesquise ali no momento e tudo dê certinho. Mas é muito delicado, porque assim, você está combinando horários, e aí se houver um atraso no primeiro voo, babou o seu segundo voo, porque ele não é combinado na mesma companhia, ele não foi na mesma compra, a companhia não tem responsabilidade nenhuma com isso. Então esse é um tipo de multidestinos que não é bacana de jeito nenhum a gente fazer. A menos que você esteja fazendo um stopover. Ah, não sabe o que é isso? É assunto do nosso próximo vídeo. Você já pode se inscrever no canal, ativar o sininho para poder aguardar nosso próximo vídeo, que a gente vai explicar como é que funciona essa forma, essa modalidade também de multidestinos, que é o stopover, no nosso próximo vídeo. Tá bom? Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Qualquer dúvida, deixa aqui nos comentários. Te aguardo por aqui com a gente sempre. Simbora viajar!